dos atentados em Paris, várias personalidades da política portuguesa estiveram presentes na Praça da República para prestar uma homenagem às vítimas. Segundo o último balanço, os atentados causaram 129 mortes. Até ao momento, o secretário de Estado das Comunidades Portuguesas confirmou a morte de um português de 63 anos, junto ao Estádio de França, e de uma lusodescendente de 35, que assistia a um concerto dos Eagle of Death Metal, na sala de espetáculos Bataclan. Os quatro portugueses que tinham ficado feridos já tiveram alta hospitalar, mas há também ainda dois lusodescendentes desaparecidos. Eu estou aqui a manifestar uma mensagem de solidariedade para as famílias das vítimas, mas também à França, ao povo francês e à importante comunidade franco-portuguesa que aqui reside. Houve, muito particularmente perto deste local onde estou a ser entrevistado, um conjunto de atentados, atos perfeitamente inaceitáveis e inconcebíveis, ataques claros à liberdade, aos valores da democracia, e, portanto, é importante que nós sejamos hoje solidários com um país, que é um país importante no que tem a ver com questões de direito do homem e não só, e um país que partilha connosco um conjunto de valores de sociedade e democracia e de paz que nós queremos continuar a garantir. A comunidade portuguesa, ela própria, foi envolvida de forma trágica nestes atentados, mas é uma comunidade que neste momento está calma, está serena, como todo o povo francês. Basta ver hoje Paris e as pessoas voltaram à rua. É evidente que continua um pequeno clima de insegurança, mas as pessoas, a melhor forma de resistir e de superar estas questões é claramente voltar à sua vida normal, à normalidade, e a comunidade portuguesa integra-se nesse todo. Eu ainda hoje tive uma reunião com autarcas portugueses de França, muitos deles que tiveram pessoas das suas localidades também envolvidas nestes trágicos acontecimentos, e os próprios autarcas de origem portuguesa, também eles, estão a trabalhar no sentido de poder superar rapidamente este problema, esta questão no plano local, mas muito particularmente agora temos que colaborar em conjunto todos os países da comunidade internacional que acreditam nestes valores e temos que reforçar a nossa cooperação. A comunidade portuguesa acaba por também ser atingida inevitavelmente por este tipo de atentados? Sim, seja diretamente com os atentados nos locais e aí temos um sentimento forte, péssimos sentimentos para as famílias, mas também localmente, sejam eles bombeiros, sejam eles nos hospitais, mas também sejam eles decisores públicos nas suas câmaras, como autarcas, também envolvidos, nomeadamente, com o requerer que permite que as autarquias estejam ao mais perto dos seus municípios. E particularmente hoje, justificou-se estar aqui em Paris, também como expressão de solidariedade com a comunidade portuguesa. Não só uma solidariedade profunda com o povo francês neste momento de consternação, e onde é importante repudiar os atos hediondos que estão associados a esta prática de terrorismo, mas, sobretudo, para também lamentar as vidas e também os valores da democracia, da liberdade, da tolerância, de uma sociedade pluralista que estão a ser postos em causa. E, de facto, há aqui valores maiores, como os valores da vida, que, quando estão a ser barbaramente violados, mas também estes valores das sociedades de progresso, de tolerância, que são valores com os quais nos identificamos e que estão a ser postos em causa com estes bárbaros atentados. Então é importante não só a manifestação de solidariedade total com a comunidade portuguesa, que aqui também é vítima, mas todos nós enquanto cidadãos do mundo, estamos também em causa e inquietos e desassossegados com estes atos que põem em causa a própria democracia, os valores maiores, os pilares da democracia estão a ser postos em causa. E também queremos dizer, e nesse sentido com a comunidade portuguesa estivemos a intervir, para dizer que se sabemos que há muita indignação, para além da consternação, se há uma grande indignação, importa também dizer que a gramática das bombas, é esta linguagem do terrorismo, não se pode responder com a gramática da violência. Há uma pedagogia da paz indissociável da defesa da justiça social que nós queremos sublinhar como o caminho e como a alternativa. Eu, durante este fim de semana, eu tive um conjunto de contactos com autoridades nacionais e também francesas, representantes políticos franceses, com o objetivo de ir acompanhando tudo aquilo que estava a passar, quer de uma maneira geral as consequências deste atentado, que é de tal maneira bárbaro que não há
palavras suficientes para descrever o horror daquilo que foi feito por esse grupo de terroristas. Tenho tido a preocupação de saber o que se passa com a comunidade portuguesa, aliás, e hoje estive também no Hospital Salle Pétrière, precisamente porque havia a indicação de que haveria um ferido português que estava internado e eu tive a oportunidade de passar para ver em que estado se encontrava, como estava e ver que tipo de apoio é que na realidade se poderia ser dado. E tenho estado a acompanhar de todas as maneiras que posso tudo aquilo que aqui se tem passado. Este ataque terrorista é um ataque que nos atinge a todos. É um ataque contra a humanidade. Isto é a barbárie e o obscurantismo a tentar fazer vergar-nos pelo medo aquilo que são as nossas sociedades e os valores ocidentais, mas não conseguirão. E é meu dever, enquanto representante dos portugueses também na Europa, estar aqui presente neste momento, enquanto representante político em geral, é meu dever estar aqui presente porque a França é a segunda pátria dos portugueses e, portanto, não poderia fazer outra coisa senão estar aqui presente neste momento tão difícil para toda a França, mas não só, para toda a Europa e para toda a humanidade.